Não importa se você é contra o Estado ou se acha que imposto é roubo. Investidores de Bitcoin e criptomoedas estão caindo na malha fina da Receita Federal, mas vamos entender melhor o que está acontecendo. Olá pessoal, meu nome é Ilana, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro Cripto e o primeiro link que estará na descrição desse vídeo é o da Binance, essa aqui é a maior corretora de criptomoedas do mundo. E usando esse link para se cadastrar, você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trade. Vamos ao vídeo. Meus amigos, a indústria de criptomoedas tem evoluído muito nos últimos anos e as corretoras estão mais líquidas e com mais criptoativos para negociar. Os bancos finalmente estão se posicionando no mercado e inúmeros projetos em metaverso e Web3 surgiram. Com todos esses avanços, a Receita Federal brasileira não poderia ficar de fora e agora está focando em investidores que não declararam suas criptomoedas da forma correta. E de acordo com a plataforma Declare Cripto, entre os períodos de junho a julho, 30% de seus clientes procuraram os serviços para regularização de seu IR, pois tiveram seus CPFs bloqueados pela Receita Federal por não cumprir o programa de ganhos de capital. Dessa forma, destaca-se que muitas pessoas estão com um risco elevado de terem seus CPFs bloqueados pela Receita Federal, pois compraram criptomoedas em exchanges nacionais e não declararam, enviaram essas criptomoedas para exchanges internacionais e não reportaram, não efetuaram o programa de ganhos de capital e não declararam corretamente as suas criptomoedas no IRPF. A declaração de criptomoedas é feita na ficha de bens e direitos, mais especificamente no grupo 8, denominado criptoativos. O valor que se deve informar é o de aquisição somado aos custos, taxas e tarifas. No campo discriminação, deve-se informar qual é a criptomoeda e a quantidade, bem como o nome e CNPJ da empresa que está custodiando, e no caso de custódia própria, informar o modelo de carteira digital usada. O imposto sobre os lucros devem ser pagos sempre que as vendas somarem mais de R$35 mil por mês, levando em conta todas as criptomoedas e operações realizadas em qualquer país. Esse lucro é tributado de acordo com as alíquotas progressivas que variam de acordo com o valor obtido. O contribuinte também terá que recolher o valor do imposto através do DARF, com o código 4600 até o último dia do mês subsequente ao da transação. Para analisar a declaração do imposto de renda, a Receita Federal cruza as informações prestadas por outras entidades com os dados fornecidos pelo contribuinte. E se é detectada alguma inconsistência que motive a verificação mais apurada, o governo pode chamá-lo a prestar esclarecimentos. Essa análise mais apurada é a famosa malha fina e, nesses casos, o contribuinte fica impossibilitado de receber a restituição do imposto até a resolução da pendência. Muitas vezes a malha fina pode ocorrer por omissão ou erro, seja pelo declarante, seja pela pessoa jurídica ou física que fez o pagamento ou informou os rendimentos. E bom pessoal, é claro que a Receita vai tomar as medidas possíveis e impossíveis para não perder o controle tributário. Então vamos ficar espertos, né? Muito obrigada por terem assistido, não esquece de deixar o seu like nesse vídeo e até mais!